Tá, se você não consegue cliente na advocacia, você tem que parar e pensar o porquê. E você tá fazendo o arroz e feijão direitinho, né? Pra você conseguir prospectar cliente. Porque às vezes vocês reclamam comigo, eu não consigo cliente. Mas aí você não faz cartão de visitas. Você não divulga seu cartão de visitas. Você não cria conteúdo para as redes sociais. Você não fala abertamente que você advoga. Como que as pessoas vão adivinharem que você existe, que você advoga? Não tem como. Não tem como, entende? Então você tem que verbalizar todo o tempo que você é advogado. Ah, mas eu vou chegar nos lugares falando que sou advogada? Sim, vai chegar. Nossa, mas eu vou ficar oferecendo meu cartão? Sim. Nossa, mas eu vou ficar criando conteúdos para as redes sociais todos os dias? Sim. Senão não consegue cliente. Tá bom? Tem que fazer o arroz com feijão.